Oi, tudo bem? Você sabia que algumas espécies de macacos compartilham com o homem 98,7% do mapa genético? E sabe o que isso significa? Sabe por que podemos dirigir um carro, usar o computador, o celular, preparar nossa comida e os chimpanzés, por exemplo, não podem? Bem, geneticistas do Instituto Max Planck, na Alemanha, em estudo publicado na revista Nature, descobriram que são dois motivos básicos. O primeiro é físico. Ficamos eretos e temos os polegares opositores. Essa condição nos dá liberdade para realizarmos muitas coisas com maior eficiência. O segundo é intelectual e se refere à linguagem. Os chimpanzés não possuem o gene responsável pela fala e nós temos. Isso nos possibilitou evoluir e ser o animal dominante deste planeta. Até onde sabemos, somos nós, seres humanos, os únicos capazes de discutir o mundo de maneira abstrata ou teórica. E foi pensando em contribuir um pouco para esse desenvolvimento que, neste ano, além da sala de aula convencional, passei a construir com você este canal, um instigante espaço de encontros, interação e compartilhamento de saberes sobre linguagem e método científico. Consegui partilhar 40 vídeos de mini-aulas sobre os mais variados temas: gramática, redação do Enem, argumentação, questões metodológicas, enfim, foram milhares de alcances, visualizações, pedidos de esclarecimentos, sugestões, partilhas de dúvidas, compartilhamentos, comentários diversos, uma interação construtiva que muito me estimulou a prosseguir. Criei os cursos, projeto de pesquisa, redação do Enem e estou produzindo o artigo científico. Fiz parcerias, dei palestras em escolas e conheci muitos recursos do mundo digital que eu posso usar como professora. É hora de descansar, não é, pessoal? Vamos repor as energias para, no próximo ano, retomarmos nossas atividades no intuito de aprendermos juntos. Caso você ainda não tenha visto todos os vídeos, aproveite as férias para assistir, compartilhar, avaliar a página, inscrever-se e lembre-se: há animais mais rápidos e mais fortes do que nós, mas é a linguagem que nos faz seres superiores na Terra. Então, continuemos a nos engajar no desenvolvimento dessa habilidade e juntos fazer dela um instrumento para melhorar a vida em comunidade. Muito obrigada por toda a atenção e carinho. Espero você em 2018.